Tô escolhendo uns jambos agora, ó, pra minha mãe fazer um doce de jambo daqui a pouco. Olha que maravilha, o pé lotado, ó. Vou tirar aqueles ali, ó, que não pode ficar muito maduro, não, senão ele fica muito mole o doce. Olha o tanto que tem. Olha que maravilha. Olha lá em cima. Olha ali. São vários pés aqui na porta de casa que foram plantados há mais de 20 anos. Olha ali. Olha, eu tirei a semente, cortei ao meio e tô furando eles. E pra que que fura, mano? Pra entrar a calda. Agora eu vou pôr 2 copos de açúcar e 1 copo de água e pôr pra ferver. Hora que ferver eu vou desligar, amanhã eu vou pôr pra ferver novamente pra dar o ponto. Cortei os jalos ao meio, tirei as pontinhas dele, a semente, furei com garfo, pus 2 copos de açúcar, 1 de água, para 6 jambos. Agora vou deixar ferver e amanhã volta a ferver de novo com cravo.